E aí, pessoal, o Charles na área e bem-vindos a mais um vídeo, só que dessa vez de novo de Star Wars Empire at War, mas só que agora com o mod Republic at War, que pra mim, cara, adiciona praticamente um jogo completamente novo, sabe? É como se você comprasse três jogos diferentes, porque se você comprar esse, você ganha o Republic, quatro na verdade, quatro jogos diferentes. Tem o Empire at War, que você pode jogar com a Aliança ou com o Império. Você pode também, vem, né, com um jogo que é o Forces of Corruption, que você pode jogar tipo com a galera que, como posso dizer, eles são meio que os bandidos, então você joga com eles também nessa expansão que vem com o jogo. Aí já é outro jogo completo, sabe, novas unidades e tudo mais. E tem esses dois mods, que é o Old Republic at War, que é com, eu mostrei no outro vídeo, se liga, e esse daqui, que é o que se situa nas Guerras Clônicas e tal. Pra quem não sabe, as Guerras Clônicas é basicamente baseado naquele showzinho, mas sei lá, cara, minha opinião, Guerras Clônicas é muito legal, mas tipo, foi aproveitado demais já. Tipo, foi aproveitado demais mesmo, sério. Tipo, tá bom. Por isso que eles fizeram até a sexta temporada na Netflix, que meio que cagou o pau e também deu certas explicações a certas coisas. Mas é aquele negócio, cara. Os filmes novos, a nova trilogia, só faz até certo sentido se você viu alguma coisa ou vê alguma coisa do universo expandido, se liga. Porque se você não... Não. Porque se você não viu ou vê alguma coisa do universo expandido, você vai olhar e dizer... whatever. Sabe? Você vai ficar meio... Não. Não é bom. Isso não é bom mesmo. Bem, aqui é o Galactic Conquest, tem esse modo em todas as paradas, né? Vamos juntar a minha frota numa super frota muito foda. Porque, why not? Espera aí, vamos parar aqui. Vamos, aqui a gente pode construir os troopers, entende? O legal desse mod é que cada planeta tem as suas peculiaridades. Tipo esse daqui, ó. Tem, ele pode produzir capital ships, ou tem alguns que dão uns bônus diferentes, se lê. Primeiramente, vamos construir alguma coisa. Lógico que eu vou usar essa super frota muito foda para alguma coisa. Papotinho, tchan. Cada um dos personagens dá coisas diferentes, se lê. Você pode construir, deixa eu ver, research. E isso daqui também. Tem dois, mas tem dois Jedi ali, tá bom. Vamos construir isso daqui também. Vamos voltar. Ah, meu Deus. Volta! Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Aqui também você pode, por especificar o layout das bases e tal. É bem interessante, mano. Nesse modo de jogo, se você jogar com a República, eu indico 300%. Caralho, como é que volta? Esqueci como é que volta. Não. Ah, que visão muito doida da parada. Não. Cadê? Nossa, mano. Não. Que é informação do planeta. Não, disso não, caralho, fiquei perdido. Pera aí, já eu volto. Pronto, agora sim. Descobri como é que sai daquela parada. Deixa eu ver. Aqui são os planetas, tipo, no meu controle, se liga. Da República e tudo mais. Mas tem mapas gigantescos, se liga. Eu tô jogando nesse daqui porque, sei lá, só pra mostrar mesmo o jogo, se liga. Esse modo aqui, como eu disse, tem também outros.
Ó, tipo, nossa, vamos matar, destruir. Mas tem a parte de... a batalha no chão e também tem a batalha espacial. Aqui a batalha funciona mais como se fosse o jogo original mesmo. Se liga, ela é equilibrado, não tem aquelas 300 mil naves que tem no... Que tem no jogo original, naquele modo lá de jogo. Fala, meu Deus do céu. Tem muitos na frente aí. Yes, sir! Let's go! Muito foda, cara. Fã de Star Wars, é tipo, esse jogo é um must have. Cara, tem que ter, cara. Vamos! Dar a câmerazinha aqui. Nossa! Porque essa frota tá grande demais. Ah, mas tipo, é só pra mostrar mesmo o jogo, se liga. Não é como se eu fosse fazer um let's play desse jogo, por causa que eu não gosto da parte das batalhas. Das batalhas no chão, eu não gosto não. A gente tá atacando, a gente vai atacar. Como é que é? Opa, atacar. Tem que atacar a estação espacial deles, se liga, pra poder ganhar. Atacar! Aí vai, é muito legal. Putz, esqueci o nome dessas naves, cara. Uma coisa interessante sobre Star Wars, até se você vê o universo expandido e tal, você vê que as naves, elas são bem parecidas. Se liga. Agora você pergunta, por que elas são bem parecidas? É por causa que a tecnologia, ela vai evoluindo no universo. Ela não simplesmente muda completamente, se liga. Vamos! Atacar. Bora aqui. Tem as habilidades. Destruam aquela nave. Opa, usa habilidade aqui. Fica com escudo. Destruiu o gerador. Aí vai, explodiu. Ok, sir. Turbo lasers. Bora explodir os. Nossa, mano, os caras não tem nenhuma chance. Atacar. Bora, meu irmão, ataca. Nossa, ficou uma mó galera lá atrás. Não tem nada não. Essa batalha aqui tá muito. Putz, muito foda, cara. Como é que o cara, como é que uma pessoa pode dizer que não gosta de Star Wars? Tipo, preferir alguma outra coisa por Star Wars, tudo bem, né? Mas, tipo, dizer, não, acho mal pai, porra. Que merda, né? Destruíram já o escudo. Ah, tchau. Tchau, destrói, deixa escapar essa porra não, de bala. E vai. Tchau. As batalhas desse daqui diferem-se daquele outro mod que eu mostrei, por causa que aqui é mais no pé no chão. Como assim pé no chão? Ele é equilibrado, se liga, não é simplesmente sair jogando uma porrada de... Walkers...
tudo pra cá. Agora vamos atacar. Isso aqui eu não devia fazer assim não, se liga, mas eu só vou fazer desse jeito porque eu quero mostrar como é que é a batalha no chão. Porque nos outros vídeos eu mostrei de outro modo. Mostrei só a parte da batalha no espaço e tal. É um jogo interessante, cara, mas de novo, pra quem gosta de Star Wars, né? Como eu sou muito foda de fã, entendeu? Star Wars. Eu, apesar de que eu não lembro de cabeça nomes de naves e tudo mais, mas a história básica e a história do universo expandido, esse tipo de coisa eu sei. Ó. Aqui, ó. Não, cadê? Vamos. Yoda, venha. Go, I will. Mace Windu. Ó, pra chamar mais tropas, eu preciso conquistar os pontos esses aqui, ó, no mapa. Tipo, os pontos onde eu posso trazer mais tropas e tal. Let's go. Você está certo, Mace Windu. Nós não... Good, but we have a mission to complete. Bora, mano. We'll follow you anywhere, sir. Sir. Let's go. Let's go. If the Jedi must be soldiers, it will be good soldiers. Ó, esses Jedi devem ser soldados, eles serão bons soldados. This will not last long. Bora, galera. Aí tá aqui, tipo, o que precisa ser feito, se liga. Ó, eu preciso destruir todos os inimigos aqui. Posso atravessar essa parada? Não sei. Vai, taca! Também aquela câmera cinemática vale aqui, ó. Vai, vai, Yoda! Tem também os platoons, entendeu? Os batalhões mais conhecidos da série. Tipo, A501, que é a guarda pessoal do Vader. E também a galera lá que é do Anakin. Se não me engano. Muita gente gosta dessa parte dos clones, entendeu? Das guerras clones, mas é porque você não leu coisa sobre da Velha República, cara. A Velha República é tipo muito mais foda. Eu acho, porque os soldados da Velha República, eles não são clones, eles são pessoas mesmo normais. Se liga. Bora, mais gente, preciso de mais gente. Ah. Entendeu? Aí tipo, isso daqui aumenta a quantidade de unidades que eu posso... Mistério dos Sith. Quando você vê os filmes novos, você percebe que a galera Jedi merecia ter morrido foda, viu? Porque eles são burros pra cacete. Você percebe mesmo que o pessoal é burro. A gente tem que procurar aqui a galera. Tem também NPC, se liga. Cada uma das fases são diferentes, dependendo do planeta. Depende mesmo, bastante do planeta. Se liga. Olha os caras aqui, mano. Corre, vocês. Never surrender. Vamos usar esses caras aqui pra dar uma de scouts, procurar coisas. Yes, sir! Oh, shit! Vamos!
Ixi, agora eu tô lascado. Aqui. Nossa. Vamos, tem que se juntar as forças aqui, senão a gente tá lascado. Vamos colocar logo uma galera aqui. Também se você tiver tipo bombardeiros ao redor da na sua frota, se liga, em cima do planeta, você pode chamar tipo ataques especiais. Bora, menino, com o Jedi vai ser mais fácil. Enable, map review, public player. Meditate on this, I will. Que legal, cara. Bora, maluco. Is this the scenic route? Oh, there's gonna be a firefight. Copy that. Vamos. Yoda, tu se garante sozinho, let's go. Come. Muito escroto, Yoda. Bora, Yoda. Yoda não, Mace Windu. O único problema que eu tenho com esse jogo é porque os controles dele são... Não são no W e coisa não, tipo, pra mover, são nas setas, se liga. What the fuck? Olha a galera aqui, ó. Pera, meu Deus. Aqui, toca... Unfortunately, I'm spending far too much time. Weapons check. Our fate grows more uncertain. Vamos. O inimigo tá próximo mesmo. Eita, meu irmão, tá mesmo aqui. Atacar. O que que isso faz? Acende a... Ixi, só mata infantaria. Atacar. Vai, Mace Windu, carai. Mas rapaz, meio swing da ninja mesmo, olha. Tome! Atacar! Dá o Yoda aqui, mano. Detonando. Nossa, morreu. Não! Sim, os tanques podem passar por cima da galera, se liga, então cuidado. Eu só tô penando aqui porque eu não... mandei as tropas certas, se liga, só me preocupei mesmo em mostrar o gameplay pra vocês. Basicamente é isso aqui, cara. Eu não gosto muito dessa parte no chão e tal, porque, sei lá, cara, é meio whatever. Mas o Yoda é foda. Olha, tchau! Yoda! Ataque, Yoda! Porra, Yoda! Judge me by my size, do you? Toma, maldito. Copy that. We'll follow you anywhere, sir. Bem, pra tipo não demorar muito, é isso aí, pessoal. Tomara que vocês tenham gostado, se liga. É um jogo que, se você é fã de Star Wars, vale a pena, porque você vai visitar as três eras um pouco mais interessantes, se liga. Pelo menos as mais conhecidas, que é a era do Império, a era da República Velha e a guerra, as Guerras Clônicas, com dois mods e o jogo mesmo. Se liga? Então, sei lá, depende muito do seu gosto. Eu acho foda. Bem, tomara que vocês tenham gostado e, como sempre, tenham uma boa tarde, uma boa noite e, lógico, um bom dia. Fui!